Essa é mais uma obra do canal Universo Vivo. Digite arroba Universo Vivo no YouTube e se inscreva no canal para não perder nenhum conteúdo novo. Sua hereditariedade social e física. Seus pais fizeram você como é, fisicamente, mas você pode se fazer como quiser mentalmente. Você e todos os outros seres humanos são a soma total de apenas duas coisas, hereditariedade e ambiente. Você herdou certas tendências e características físicas de seus pais. Você herdou outras tendências e características de seus avós e dos pais deles. O tamanho do corpo, a cor do cabelo e dos olhos, a textura da pele e outras características físicas desse tipo foram herdadas. Consequentemente, grande parte da sua constituição física resulta de causas que estão além do seu controle. Essas características que foram desejadas para você, por meio da herança física, são, na maioria, características que você não pode alterar muito substancialmente. No entanto, é diferente quando se fala das características que você desenvolveu a partir de seu ambiente, ou por meio do que é chamado de herança social. Você pode alterar essas características por vontade própria. É claro que as que desenvolveu antes dos 10 anos de idade serão muito mais difíceis de modificar ou mudar, pois estão profundamente enraizadas, e você vai descobrir que é difícil exercer força de vontade suficiente para mudá-las. Cada impressão sensorial que chega à sua mente desde o momento de seu nascimento, por qualquer um dos 5 sentidos, constitui uma parte de sua herança social. As canções que você canta ou ouve cantarem, os poemas que lê, os livros que estuda, os sermões que ouve, as paisagens que vê, tudo é parte de sua herança social. Provavelmente, as fontes de onde você absorve as tendências mais influentes na constituição de sua personalidade são estas: primeiro, o que aprende em casa, com seus pais; segundo, o que aprende na igreja ou escola dominical; terceiro, o que aprende em escolas públicas ou privadas; quarto, jornais diários, revistas mensais e outras leituras. Suas crenças em relação a todos os assuntos resultam das impressões sensoriais que alcançaram sua mente. Sua crença pode ser falsa ou correta, de acordo com a solidez ou falta dela, da verdade ou falsidade daquelas impressões sensoriais. Se, no processo de escolarização, você foi ensinado a pensar com precisão, como superar preconceitos de raça, credo, política e assim por diante, como garantir que nada além de fatos se imprimam em sua mente, como manter afastadas todas as impressões sensoriais que não surgem da verdade, você é um afortunado, pois vai ser capaz de extrair do ambiente o que pode usar da maneira mais proveitosa para desenvolver sua personalidade até ser exatamente aquilo que deseja ser. A herança física é algo que não pode ser alterado em grande medida, mas a herança social pode ser mudada, e as novas ideias podem ser postas no lugar das antigas. A verdade pode ser posta no lugar da falsidade. Um corpo pequeno e fraco pode ser feito para abrigar uma grande mente quando se direciona adequadamente essa mente por meio da herança social. Por sua vez, um corpo físico forte pode abrigar uma mente fraca e inativa pela mesma causa. A mente é a soma total de todas as impressões sensoriais que alcançaram o cérebro, portanto, dá para ver como é importante que essas impressões sensoriais surjam da verdade. Como é importante que sejam mantidas livres de preconceito, ódio e coisas do gênero. A mente se assemelha a um campo fértil. Produz uma safra de acordo com a natureza da semente que é posta nela, por meio das impressões sensoriais que chegam a ela. Ao controlar 4 fontes, o ideal de uma nação ou de um povo pode ser completamente mudado, ou até substituído por um novo ideal, em uma geração. Essas 4 fontes são: 1. Os ensinamentos familiares; 2. Os ensinamentos da igreja; 3. Os ensinamentos das escolas públicas e 4. Os jornais, as revistas e os livros. Por meio dessas 4 fontes, qualquer ideal, pensamento ou ideia pode ser imposto à criança de forma tão indelével, que os resultados seriam difíceis, se não impossíveis, de apagar ou mudar. Resumindo, acreditamos que vale a pena repetir, em poucas palavras, os 2 principais pontos levantados, a saber: primeiro, qualquer ideal ou hábito que se pretende tornar um elemento permanente em um ser humano deve ser plantado na mente na primeira infância, pelo princípio da hereditariedade social. Uma ideia assim plantada torna-se parte permanente dessa pessoa e permanece com ela por toda a vida, exceto em casos muito raros, em que influências mais fortes que aquelas que plantaram a ideia possam neutralizá-la ou apagá-la. Esse princípio é chamado de hereditariedade social,
pois constitui o meio pelo qual as características dominantes de uma pessoa são plantadas e desenvolvidas a partir de todas as impressões sensoriais que chegam à mente vindo do ambiente, por meio dos cinco sentidos, separadas e distintas daquelas características físicas que são herdadas dos pais. Segundo um dos princípios fundamentais mais importantes da psicologia, por meio do qual a mente humana funciona, é a tendência da mente de querer o que é negado, proibido ou difícil de adquirir. No momento em que você remove um objeto do alcance de uma pessoa, cria na mente dessa pessoa o desejo por aquele objeto. No momento em que você proíbe uma pessoa de fazer algo, desperta nela o forte desejo de fazer exatamente o que foi proibido. A mente humana se ressente de ser forçada a fazer qualquer coisa. Portanto, para plantar na mente de uma pessoa uma ideia que permaneça nela de modo definitivo, é preciso apresentá-la de forma que a pessoa acolha e aceite prontamente. Todos os vendedores competentes conhecem esse princípio e praticam o hábito de apresentar os méritos de seus serviços, bens ou mercadorias de forma que o comprador em potencial mal perceba que as ideias que está formando não se originam de sua mente. Esses dois princípios são dignos de consideração por todos que querem se tornar líderes em qualquer empreendimento que vale a pena, pois toda liderança bem-sucedida depende da utilização deles. Esteja você vendendo produtos, praticando medicina ou direito, pregando sermões, escrevendo livros, ensinando na escola ou administrando no comércio e na indústria, verá que sua capacidade aumenta muito quando estuda, entende e usa esses dois princípios pelos quais se pode alcançar a mente humana. Você é a soma de dois fatores, apenas, hereditariedade e ambiente. Não pode mudar como você nasceu, mas pode construir seus pontos fortes e superar os fracos. E você pode mudar seu ambiente, pensamentos, propósito e objetivo de vida. Você decide. Você quer. Então, você pode. Essa é mais uma obra do canal Universo Vivo. Digite @Universo Vivo no YouTube e se inscreva no canal para não perder nenhum conteúdo novo.